Salve, salve, galerinha. Bom dia. Sejam todos bem-vindos à nossa mídia live. Vamos começar com o State. Vamos iniciar nossos trabalhos, né? Deixa eu só abaixar o volume aqui. Vamos colocar nosso secretário aqui pra dar um auxílio pra gente. Essa campanha. Continuar jogo, né? Então vamos lá. Vamos ver se a gente tá no modo pesadelo, se não me engano, nessa conta aqui. A gente vai procurar os melhores aí, galera. Os melhores personagens, tá? Tentar achar algum garra vermelha, pelo menos. Vamos ver se a gente consegue. Como que você identifica um garra vermelha, galera? Se você já joga algum tempo. Tem os personagens que quando você mira e aperta o A e segura o botão A, ele foca já na cabeça. Então esse aí é um soldado já garra vermelha, tá? É um personagem garra vermelha. Se eu não me engano, a gente não tem nenhum, tanto nessa conta quanto na outra. Então a gente vai estar procurando aí. A gente trocou de base. Estamos com uma base nova. A gente não conhece muito dessa base aqui não. Mas. Falar com quem? Tem que falar com quem aqui, vamos ver. Oi, minha televisão tá zoada pra ajudar. Pra ver aqui, as coisas estão embaçadas. Beleza, vamos trocar pra esse mano aqui. Tem missão pra gente fazer com ele, esse pá. Deixa eu ver aqui. Olha quantos núcleos. Eita, a gente vai ter que vir aqui, ó. Aí a gente já pega e já vem aqui. É isso mesmo. A gente já pode atravessar o rio. Vai ter que atravessar o rio. Então, pera aí. Melhor caminho pra gente seria por baixo aqui. Mas por baixo a gente vai passar por muita coisa aqui. A gente tá sozinho. Vamos por cima aqui. Vamos pegar pra esquerda e subir. Atravessar. Ponte. É, vamos ter que fazer isso. Melhor opção pra gente. Ainda mais à noite. Essa é a melhor opção que a gente tem. Deixa eu ver se a gente, como que a gente tá de munição. Beleza. Isso aqui a gente pode tirar. Vamos tirar lá. Deixa eu ver aqui. Eu tenho que me acostumar com essa base nova aqui. Eu ainda não acostumei com ela não. Não, não é aqui não. Acho que é por aqui, ó. Esqueminha lá. Cadê? Cadê? É aqui? Não. Tá construindo. Aqui, sala de. Não, acho que é aqui, ó. Pensei que era do lado de fora. Agora onde? Tô perdido. Tô tão acostumado a jogar no outro mapa. Tô me perdendo nesse aqui. Aqui não é. Pera aí, a gente entra por aqui, certo? Certo. Então tem que estar por aqui. Deixa eu ver que parada é essa aqui. Retirar o lixo para abrir espaço. Não, retirar, lógico. Aqui ainda não sei o que eu vou construir aqui, por isso que eu deixei em aberto aqui, tá? Não sei o que eu vou fazer ali ainda. Deixa eu ver se nessa primeira casa aqui é o rádio. Vamos ver o que mais tem aqui. É aqui mesmo. Então vamos tirar esse aqui. Vamos tirar esse aqui. Vamos dar uma olhada aqui pra ver se a gente tem algum remédio.
A gente ainda põe um remédio aqui caso dê ruim. Agora que o esquema de duplicar mudou, ó, os itens. Não dá pra gente ficar duplicando que a gente duplicava antes. Então a gente tem que tomar bastante cuidado com isso. Essa merda tem cheiro de núcleo. São atraídos para onde você. Ah, tá. Bom, acho que por hora é isso, né? Não vou levar muita coisa, não. Isso aqui já dá pra gente já. Sinalizador. Cadê aquela bomba de. Tem que fazer bomba de cano. Tá, depois a gente vê isso. Gotta be quieter. Será que eu devo levar alguém comigo, mano? Acho que não consegue sozinho. Vamos arrumar nosso carro aqui, que ele tá tudo lascado. Pera aí. Vou pegar aqui. Pera aí, não. Aqui. Ah, vamos aumentar a cardíaca dele aqui, ó. Grande aumento de capacidade de carregamento. Correr com menos vigor e fadiga acumulada. De forma mais lenta, então. Os dois é bom, tanto esse quanto esse. A gente pode colocar. Acho que vou colocar esse aqui por enquanto. Opa, carregar mais. É, pra gente poder fugir é melhor também, né? Vou fazer isso. Fica melhor pra gente. Deixa eu ver aqui. Aqui mesmo. Cadê pra gente consertar? A gente só tem um. Só vou pegar um aqui. Ah, e combustível também. Precisa de combustível. That was graceful. Vamos lá. Vamos pegar esse aqui. Sai fora. Esse carro cabe quanto aqui de espaço? Deixa eu ver. 4. Cabe. Ah, vou levar esse aqui, lógico. Cabe mais? Boa, aqui já era. Gasolina. Vamos abastecer também. Vamos lá, a gente já marcou onde a gente tem que ir. Então a gente vai sair aqui e vamos pegar pra esquerda. Dá pra mim da esquerda que é melhor pra gente. Nossa, mano. Quanto zumbi. Logo, logo dois grandão, filho. Olha só. Será que ele vai morrer? Pode vir, vem cá. Ah, então, pera aí. Aqui não. Achei que não fosse subir. Agora vamos fazer o seguinte, vamos trocar de arma. Ah, então. Vamos usar então. Eita prima. Não, mano. Sai, corre, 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 corre.
desse que explode, mano. Deu ruim pra nós agora. Agora deu ruim pra nós. Ó, outro que explode aqui, ó. Safado, mano. Pra nós aqui agora, hein? Caraca, velho, fodeu, mano. Deu muito, na moral. Toma reforço, vem. Pode vir, vem. Vem. Caraca, velho. Quase que deu ruim pra nós, hein. Olha eles aí. Vem, pode vir. Não, tem que ser assim, galera. Quase que a gente morre, olha lá. Você é louco. Que treta agora, hein, mano? Nem começamos, já começamos como? Deixamos o carro pra trás, deixamos tudo pra trás, sim. Importante salvar a vida do personagem. Deixa eu ver se eu consigo me curar aqui. Caraca, que treta, pai. Meu Deus do céu. Começamos como já? Deixa eu ver. Cadê a filmarinha? Que eu não tenho mais remédio, mano. Tem que fazer, eu acho. Deixa eu ver, cadê ele? Enfermaria, tá. That was graceful. Não, não é enfermaria aqui, não. Tem outro lugar pra gente construir aqui também, ó. Cadê a enfermaria, mano? Não sei se eu tô perdido aqui, mano. Achei. Vamos lá, tem que dar um up aqui. A gente vai dar daqui a pouco. Pera aí. Vamos curar ele. Agora vamos dar um up aqui. É, tô falando pra vocês, o bagulho é louco. Mas a gente foi dessa pra melhor já. E nem começamos a gameplay, hein? Começamos a live direito. Já estamos como sofrendo. Então tá, a gente precisa disso aqui, a gente já tem um cafezinho ali, vou ter que trocar de arma. Essa arma que eu tô aqui não tá muito pá não. Vamos trocar. Tem que ser com a arma boa, não pode ser com a arma zoada não. Não sei, deixa eu ver. Escopeta. Aqui, ó. É isso aí, vou passar aqui. Eu vou equipar aqui. Agora vamos lá. Caraca, mano. Começamos bem pra caramba, mano, o jogo. Tá, vamos ver. Ô, minha televisão tá muito ruim, galera. Na moral. Na manhã. Um tiro por vez. Isso. Os grandões já matou, então a gente não tem que se preocupar tanto. Vamos pegar nosso carro lá. Olha só que safado.
Toma. Os carros tá pra cá. Errei. Ah, man, it's a screamer. Deixa eu tirar esse bagulho aqui. Não, miserável, gritou, nem vi ele, mano. Tirando, quem tá me batendo aqui? Ai, tá louca, perturbado. Sai daqui, ó. Não, vocês me acharam então. Toma. Pronto, tá sem a perna aí. Tem que ser besta. Não vai atrás de ninguém também. Também, vai ficar sem perna. Sem perna, vai ficar sem perna. Ih, vai ficar sem cabeça. Pronto, é. Mais alguém? Toma. Toma, sai fora. O melhor esquema que tem aqui, galera, é esse aqui. Ficar em cima dos carros aqui, ó. Pra se salvar. O melhor esquema que tem. Ele tá vivo ainda. Bom, vamos lá onde a gente marcou lá. A gente vai ficar aqui o tempo todo. Não, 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 não. Chegou atrasada, filho. Perdi a carona. Perdi a carona. Daqui, né? Vambora. O bobão tá gritando lá. Deixa ele gritar sozinho lá. Tem um núcleo pestilento pra cá. Olha como que tá aqui. Oh, man. If only we'd gotten here sooner. Tem algum núcleo pra cá. O carro tá como já? Sai, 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 sai. Não vou ficar aqui por muito tempo. Vou tentar não bater, vai. A gente volta aqui pra ver, porque, mano, o carro já tá daquele jeito, sozinho, é osso. Uma parada pra gente olhar. Eu vou olhar, olhar, mano. Tô nem aí. Ah, calma aí, vai. Ah, não fica, não. Hold on, just a bit longer, baby. É nada. Eu e minha boca. Eu e minha boca. Aqui tá, não fica. Eu acho que a gente vai perder esse personagem aqui, só acho. Eu acho que ele não vai sobreviver até o final dessa live, não. Continuar assim. Bom, vamos procurar aqui o que a gente tá vendo aqui. Vamos lá. Pera aí, antes de mais nada. Ai, toma. Morre. Galera, eu tô jogando de todo mundo, porque minha televisão tá uma bosta pra enxergar, mano. Vamos lá. Juggernaut. Damn, man. That's one big, ugly horse. Caraca, mano.
loader right there. Oh, yeah. Só parece é horda, mano, zumbi pra matar, mano. Olha só. I found another plague heart. Ah, o núcleo tá aqui, ó. Achamos o núcleo. Vou matar o máximo que eu puder daqui de cima antes de ter safe. Que olha. Screamer spotted. É, você vai ser o primeiro. Ah, otário. Grita aí que eu quero ver. Bom, agora vamos tentar fazer o impossível aqui. Matar todo mundo aqui de cima. Ó, dois com um tiro só. A televisão não tá ajudando não, mano. Já não sou bom. Televisão não ajuda? Ih! Acertei você, acertei. Errei você? Não tá acertando você não? Tá muito longe, tá fora do meu alcance então. Toma. Toma. Calmou. Acertei, tá fora do meu alcance, né? Agora você não tá mais não. Beleza. Até aqui, beleza. Mas olha aqui. Como que a gente tá aqui? Embaixo de mim deve estar cheio, mano, pelo jeito. Vamos chamar a atenção deles ali, ó. Faz o seguinte. Vamos chamar a atenção deles assim, ó. That's pretty heavy. Ali, isso, vem pra cá, isso. Vem mesmo. Eu quero, vem. Estão fazendo muito feliz, isso. Vai atrás do barulho, boa. Todo mundo, vem. Vem todo mundo atrás do barulho. Salve, Angico. Demorou, meu parceiro, tamo junto. Só vem, chama grupo aí, mano. Boa. Tem que achar mais lugar, é isso? Deixa eu ver. Tranquilo, nego, fique em paz. Essa TV tá zoada, viu, mano? Pra jogar, mano. Olha o selvagem lá. Chegou do nada. Tá? Aí vem. Vou limpar daqui de cima, fi. Não vou deixar agora não. Eita, lá, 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 lá. Isso, vem mais, cadê? Tem mais? Pode vir. Não, desce não, tô falando, a televisão tá zoada, mano. Tá marcando ali, ó. Mas... olha lá, você vai lá, ó.
Toma. Vem pra cá, vem. Isso. Isso. Isso, vai vindo. Vai vindo mais. Quanto mais vir, melhor. Bom, a gente deu uma limpada boa, não deu, não? Vamos trocar de arma aqui. Tem mais um pouco de horda ali. Cadê aquele gordão lá? Tá ali atrás da árvore, ó. Safado. Deitado, né? Toma. Ô, tá louco? Desce não? Ainda não, peraí. Toma. Eu acho que já dá pra gente descer esse núcleo aí, mano. Na moral. Vamos lá. Vou tentar descer aqui. Vou tentar descer. Tô jogando o controle do meu filho aqui, tá bom? Tá zoado o controle. Vamos tentar aqui, galera. Vamos ver se vai dar esquema. Oi, vamos lá. Just like that, it's history. We should be able to start securing this area now. Passa, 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 passa. Corre. Nossa, minha televisão tá horrível, mano. Tá muito ruim, mano. Pegar esses bagulho aqui que a gente tá precisando. Eu escuto o barulho do bicho, mas não tô vendo ele, mano. Vamos entrar, vai. Era um selvagem ainda, só pra ajudar. A nossa vida. Olha a nossa vida, mano. Agora, não sei como que eu vou fazer com as lives, porque... Minha televisão tá muito zoada, mano.
Tá ficando pior, parece que tá ficando pior. Olha, mano. Ó, vamos pegar aqui. Isso aqui vamos pegar. Vou levar a bolsa. Vou levar tudo. Vou conseguir pegar tudo aqui. Tem um grandão bem ali, ó. Vamos se esquivar dele. Dele é um deles, na verdade, né? Deixa eu ver se tem alguém perto de mim aqui. Tem. Mal cuidado pra eles não virem a gente. Ok, running on empty. I need a break. Se meter. Tá muito zoado. Essa amostra aqui, vou levar lá pra base lá. Sai fora, bora, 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 bora. Ai, caraca. Ah, levanta, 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 levanta. Caraca, mano, é infecção. This isn't good. Tá fraco, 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 mano. Pra enxergar agora que essa TV aqui, mano, vai ser os... Tem que tentar chegar em casa, tem 8 minutos pra chegar lá. Na boa, já vou até trocar de arma aqui. Eu passo aqui. Tem que pegar o carro, mano. É o seguinte, eu traí eles pra lá, ó. Fire in the hole! Isso, vai pra lá todo mundo, vai. Boa. Levar ele pra lá que a gente tá morrendo. Por aqui, né, base? Pra cá, eu acho. Ó. É pra cá mesmo. Só tá muito ruim de jogar essa televisão, mano.
Yo, what up, people? Oh, salve, Tio Fanny, beleza, mano? Bem-vindo aí, meu parceiro. Tô tentando jogar aqui, Tio Fanny. Tá difícil, viu, mano? Ah, naquelas, né, mano? A TV tá mó bosta, mano. E aí, meu querido? Pô, a TV tá mó ruim, Jico. Eu tenho que fazer o remédio agora. Putz, mano, como que eu vou fazer o remédio aqui? Tá bem, galerinha, deixa eu ver se o áudio já saiu lá. Pô, eu acho que o seu áudio tá saindo na live. Mas não, eu incluí já. Eu não tava incluso. Ah, tá. Incluí agora. Requisitos, já. Vou te falar, agora o áudio tá melhor que aquela bosta que é aplicativo. Ah, tô fazendo pelo aplicativo do console direto pra ver. É, na verdade você tá fazendo via Dex, quer dizer, né? Demorou, faz sim, ô... Tio. Tá fazendo via Dex. Cadê o bagulho? Esse bagulho aí, mano. Special delivery. O áudio via Dex, o áudio via Dex é melhor do que via Twitch, né? Ah, é? Eu não tô falando pra você que tá saindo normal lá, não tá bugando, tá dando nada. Uai, e você eu não sei se você percebeu, você foi pro online, por isso que eu parei. Sério? Te falando, eu percebi, eu mano. Te falando. Ah, não dá pra me ver, né? Porque pra mim aparece online, né? De qualquer jeito, eu né? Eu tô te falando, foi pro online. Mas tá online mesmo. Lembra quando... Que bom, mano. Lembra quando o aplicativo da Twitch, você fazia live com online? Uhum. Então, agora não. Agora, minha dash acho que não deu mais isso. Corrigiram. Ainda bem, né, mano? Bom, o perfil segue online. Desde a hora que começou até agora tá online. É que você não tá fazendo pelo aplicativo, você tá fazendo via dash. Via dash uhum. Não é pelo aplicativo, é só uma. É um atalho mais rápido pra live. Salve, Tio Fene! Salve, meu querido. Bem. Tô bem, mano. E você? Bota o áudio lá, ó. Arregaçou, mano. Kill that screamer. Não, é que eu uso mesmo. Oi? Que eu uso. Inclui o áudio mesmo. Ai, cloud stinks. Inclusive, não dá pra ver nada aqui, ó. O zumbi tá. Deixa eu ver. Tá invadindo aqui, ó. Alô, 3, 2, 1. Não vou enxergar aqui. Tá pegando. Nossa senhora. Ô. Ô, meu áudio tá misturado hoje, Chico. Você é louco, mano. Ué. Eu formatei o PC. Aí quando eu voltei com o PC de novo, ele tava com um áudio estranho. Ah, não, aí tava estourando. Ele fica estourado mesmo. Não, porque como é notebook, o notebook tem vários áudios, tá ligado? Tem da placa, tem do notebook. Oi, G, seja bem-vinda, nega. Bem-vinda, querida. Aí tava estouradaço, viado. Você é louco. Nossa, tem como. Tão bem, nega. Graças a Deus. Tem que configurar eu tô muito mesmo. Bem. Tirando que tá ruim, G, eu tô ótimo. Tem que configurar mesmo. Cara, só porque o Thiago fica em casa TV hoje... TV tá mó ruim de fazer o... Fazer live. Que foi, Tio Fene? Só porque o Thiago fica em casa esses dias aí pra fazer live pra nós. É, então... Ah, não, ele... O que ele tem que se perguntar, Tio Fene, é como é que o Rafa consegue jogar nessa TV. Eu não sei, não. Não sei de onde tira olho pra jogar na TV, não sei como. Quando eu acordo, eu vejo lá Thiago CDG e online. Aí eu clico pra ver quem é o Rafa jogando Roblox. É, pô, o Rafa conseguiu. Sim, Rafa conseguiu acho que 1000 GB no Roblox. É, cara. Não, 900 e poucos GB no. Tá pelando, velho. É o que ele falou. É o que ele falou. Quando não é o pai que tá on, é o filho que tá on. É, então. Agora, mas como que eu vou curar o cara se eu não tenho um bagulho aqui?
Isso é louco. Perdeu, Gico. Mano, não dá pra ver nada, mano. Coisa, ele vai ficar hoje, vai ficar segunda, terça, só vai voltar na quarta. Aí quinta ele trampa, sexta não, porque tem um bagulho do Rafa. E aí. O cara vai morrer. E aí sábado eu não sei se ele trampa. Provavelmente vai, porque hoje. Acho que não. Trampou, né? Não sei. Provavelmente vai, porque hoje não trampou, hoje é feriado. Ah, mas é feriado, pô. Mas mesmo assim, velho. Mano, tá muito calor, acho que você é louco, viu? Tá maluco, velho. Choveu, fiz um friozinho. Ah, porque aí já tem o mar, né? O mar já refresca. Mas mesmo assim. É o. É o mais velho, é o pai, é o pai. Quando o Kaizê tá jogando, é o Kaizê do Júnior. Hoje é o pai que tá jogando. Aí, hoje ai, vai ficar caralho. Até... Não sei até durante quanto tempo eu vou estar jogando, Gê, mas... Hoje vai ficar até terça-feira. Vai ficar até terça-feira. Ah, jogando eu não digo, porque tá zoado, mano. Eu sei que hoje na gameplay vai ter... Do jeito que tá zoada o TV aqui, vai ser hoje. Eu sei que hoje só vai ter Lyon e PSG, vai ter gameplay hoje. Só sei disso. Ah não, certeza. Eu só sei que vai ser um jogão, Lyon e PSG, líder contra vice-líder. Vai sair faísca. Ah, mano, eu não vou conseguir fazer o bagulho aqui. Vai sair faísca. Cadê o cara agora que tá machucado, mano? Ó, tomei um susto. Quando ele saiu daqui, que eles errou ela, mano. França, depois empate, nossa, tomei um susto, velho. Não é possível. Tomei um susto, velho. Quer perder? Cadê o cara agora, mano? Nossa, tem vergonha, mano. Me volta pra fazer a dica do TikTok. Qual que você acha da melhor pra você, ô G? De novela? Ai, eu não consigo fazer não, hein? Ah, eu não consigo fazer no YouTube, eu não consigo fazer não, G. Cadê o cara, mano? Eu falo, G, porque eu já vi gente perdendo o canal fazendo isso. Mas ela já fez, já. Se não dá nada, beleza. As novelas antigas não dá nada, não. Ah, então não. Mas você não sabe como é YouTube. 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 Aqui eu já tô passando caras e boca. Nossa, me enterrou essa. Caramba. Se não dá nada, pode fazer, filho. Olha aqui, pronto. Cheio. Aqui no YouTube é daquele jeito, né? Você sabe. Ufa. Aos 45 do segundo tempo só vi o cara, mano. Cê é louco. Aí, ó. Não, então você já tem essa AP que é a parceria aqui, G. Faz sim, pô. Melhor coisa. É pago? Então você pagou por isso mesmo. Dá treinamento. Mostrou o campo de tiro. Pera aí, vamos ver o que a gente pode comprar. Torre de vigia. Girador. Ah, ele é pago, gente? Pago. Esse bagulho pra eles treinar aqui. Posso ter uma assinatura, alguma coisa? Se for isso... Que é isso aqui? Rapaziadinha no TikTok, né? Ah, barato, né? Caramba, 25 reais é barato. Barato. Voltei. Barato. Bom. O estoque de comida tá baixo, vamos ter que tirar de comida. Porque a câmera desse jeito, a televisão desse jeito vai ser ou se tirar de comida, hein, mano. Mas a gente vai tentar. A gente é brasileiro? Somos brasileiros? Tá ruim pra caramba, tá. Mano, tá muito calor, dá disciplina. Ah,
Vigor limite de peso, leve durabilidade. Mano, eu tô pensando no jogo. Ah, sim, Forest Arrows lá, sim. Tiro. Na TV é 200. Caramba! O suporte, 217, tá, é isso? O suporte, é. Ah, estabilidade, penetração de balas. Aqui, pelo menos, aqui eu paguei aqui 50 de... e poucos reais. Desobstruir arma de fogo e aumenta a durabilidade. Isso pra gente era bom. Tem suporte barato, G. Vou pegar esse aqui, mano. Vê se tem Kalunga aí, ô G. Procura lá, velho. Porque na Kalunga tem. Vamos manuseio, vai. Aumenta a durabilidade das armas. Ô, Gico. Tem suporte. Oi, tio Fênix. Quando eu vou ver sua live na reprise, você, eu, tipo assim, uma vez eu mandei um salve e você nem respondeu. Reprise? Acabou de falar. Não, calhou. Não, calhou de você mandar e ele foi na hora que ele mandou, tipo, um salve. É, pode ser. Acho que aí, tá, ele mandou. Aí voltou, graças a Deus. Pô, você acredita que metade do PC, tipo assim, que clicava na hora de trabalho, aí não aparecia o que tava mexendo ali, e aí, tipo, não, nossa, tinha, não tinha ali. Só que era o driver de vídeo, aí eu autorizei, reiniciei o PC e voltou, graças a Deus. Mas o drive de vídeo, se for placa dedicada, você vai ter que reiniciar querendo ou não. Então, é a placa querendo dedicada. Querendo ou não, você vai ter que reiniciar. Então, eu reiniciei e voltou suave, graças a Deus. Se a tela piscar, se a tela der uma piscada, é normal piscar, porque tá atualizando o drive. É, então, deu uma piscada fatality, viado. Sim, mas tá, não é ruim, não é problema de vídeo. Não, não é problema até de vídeo. Aí sim, tem toda a saga completa lá, G? Eu sei, eu tô ligado que é normal. Aí sim. Não, porque é muita gente que... Pô, parou, mas ligou, não. É que tá atualizando o vídeo. Aí eu vi vantagem, nega. Tá atualizando o vídeo, normal. Bom, aí aqui pode fazer o quê? Esse bagulho pra aumentar. Só não dá vídeo se tem uma panca, porque se for atualização de vídeo. Vou botar esse bagulho aqui, ó. Morar em treinamento. Uma cama com várias pernas. Eita, tem até cavalo do Zodíaco, caramba. O aplicativo é bom então, hein? É, bom então, hein? É bom. Olá! Tem muita coisa. Sejam todos bem-vindos à minha humilde live. Esse app que tem muita coisa. Vou colocar esse aqui. Deve ter até Yu-Gi-Oh! Ai, caralho! Deve ter até Yu-Gi-Oh! Dragon Ball, tem tudo aí. Ah, velho, queria tudo jogar. Até que não deve, cara. Ah, não, mas hoje tem que estar lá porque deve, pô. Tem que estar lá. Queria tudo jogar um Fortnite, velho. Vocês não estão ligados. Fortnite? Hoje vai ter. Não, mas tá ligado, né, Thiago? Hoje tem Fortnite no canal. Ah, ligado eu tô, mas dá pra... Tá ligado, né? Tô boa nessa. Depois que eu gravar a gameplay... Depois que eu gravar a gameplay, eu vou parar as coisas pra lá. Vai, pessoal, meu forte. Agora a gente só começa depois do almoço. Olha a postura! Olha a postura. Eu tenho 1.300 CDG points. Vou com esse carro aqui mesmo, mano. Você é louco. Eu tenho aqui. 97. Ah, não, mano. Onde os caras mandam a gente procurar comida, velho? Aí tá de brincadeira, mano. Salve, Samuca. Salve, Samuca. Vou tentar aqui, mano. Resgataram hidratação. Eita. Carregando o celular. Olha o Samuca aí. Hidratação. O que foi? Tem uma novela que tem. Ih, caramba! Ah, velho, vou baixar Fortnite só pra zoar. Ah, baixa aí, eu não tô falando que você vai jogar. Não, mas é que eu tô banido, tipo, não consigo jogar mais. Tá não. Mas só vou tentar. Então como é que tu vai jogar, cara? Não sei, acho que eu também não sei, velho. Vai gritar não. Tá. Não, mas é bom, G, oxe, é bom ter umas pelas de cima. Tá no stake, mano. Ele tá lá no stake.
vez em quando é bom. O microfone tá uma bosta, velho. Ô, Samuca tá na cara. Quer trocar? Eu troco seu controle. Eu te dou um controle, se me dá essa televisão. Quer trocar? Samuca tá na cara aí, ó. Eu vi ele aqui. Ah, não sei se você falou com ele. Ah, tá de sacanagem, mano. Pode ser, mano. Ah, sim, gente. Ah, isso. Sai. Olha aí, meu filho. Já era, vou morrer. Morreu. Tá bom, então, né? Fazer o quê? Sai. Bora. Já passou aqui no mapa dele. Tá bom, colocar ele no começo. Ah, sim, é. Vou começar aqui, né? Vou morrer, mano. Ai, caraca, mano. Essas coisas acontecem comigo só, mano. Não é possível. Vou morrer, mano. Eita. Cara, aí. Cuidado com... Cuidado com a gripe. Só espirrei, sabe? Ah, se mano. Se tiver o bagulho aqui, tô lá... Imagina, né? Ô, Chico, você pegou o Tomb Raider do Epic Games? Todos eles. Mano, eu joguei o Rise. Peguei muito todos bom, eles. Véi. Peguei todos eles. Caraca, deu muito pra nós aqui agora. O trio, Chico, eu peguei. Eu joguei o Rise, Chico, muito bom. Ô, se eu falhar aqui minha voz é porque eu tô baixando Fortnite 3 e já ficando ruim. Sério, G? Não tá falhando, okay. Pô. Só não viu o Carioquita. Ah, entendi. Mano, eu vou ter que voltar pra base. O que volta agora? Ô, nem mandou salve. Salve, G, tranquila? Como é que tá? Nossa, minha educação. Eita, mano. Eu perdi o personagem, não acredito não, mano. Caralho, o Thiago tá mó longe. É? Pega um carro, Thiago. Ó o Zacarias. Ó o Zac. Não, eu sei, mas aqui como que tá a minha vida aqui, mano? Putz. Esse personagem é bom? Era bonzinho, mano. Ó o Zaca M. Salve, Zaca. Salve, Zaca. De boa, mano. Ó, muito volume. De boa, mano. E você? Aumenta o volume, Zac. Aí sim, mano. Lembra de mim, Zaca? Poxa, eu não consigo. A dose tá um pouco baixa pra mim, Zac. Eu aumentei aqui, mas não entrou nada. Onde tá o carro? Não, aqui? Eu tô ouvindo, só que tá baixo. Não sei por quê. É, por isso mesmo. Não, agora tá bom. Agora tá bom. Vou morrer, vai morrer. O Saca demorou pra zerar o Nick, hein, Zac? Demorou, mas zerou pelo menos. Importante. Meu é que ele, Deus é que ele do tava céu. Usando, é que ele tava fazendo mod, aí o jogo crashava que nem louco. Tá. Deixa eu marcar aqui a base. Ele tá testando, aqui, ele tá testando a Twitch via Dash, não mais via aplicativo. Aham. Ah, aparentemente tá bom, pelo menos o áudio. Lucas, depois eu quero falar com você. Tá porcaria, não mas tá bom. Mas do chat. Pode ir pra salvar esse personagem aqui. Me chama pra call privada. Ih, cara. Existe. Ih, mano. Call privada. Ih, cara. Ai, cara. Que é isso? Vai. Cara, a televisão tá uma bosta, ai, mano. Você é louco, mano. Bom, agora eu vou comprar um joguinho novo. Uau. Aí sim. Comprar o Cyberpunk. Ah, Maria. Talvez, tá bom. Então, eu vou descobrir isso já. Mas quanto que é essa desgraça? Quanto que é essa desgraça aí? É, ele tá em promoção. Deixa eu ver se é assim. Tá saindo por 124 pontos. Ô, oh, louco. Oh. Deixa eu ver. É, ô, oh, ô, oh. Como assim? Ah, shit, a feral! 8 gigas.
39 GB, 40 MB de download. Tá maluco. Ô, Gigo, sua internet é 240 MB, né? Vida. 240, não sei aonde, 500. Ai, tô explicado, esquece. Por quê? Não precisa humilhar, não, viu, Gigo? Porque Porque a minha 240 pega 40 MB de download, só que bosta. Não, não pode ser 40, pode ter que pegar um pouco mais. Reclamando de 40 e o meu que só pega 10. Mano, se o seu pega 10, sabe quantos que é? Sabe quantos que o meu pegava? É. Pegava 200 KBS, KBPS. 2 KB, antigamente. Não era literalmente nada. A internet via rádio. Via, não sei das coisas. A minha internet é via rádio aqui. Não. A minha era, mano, a minha era pior que a que eu usava era via rádio. A minha passa era pior que todo mundo. Mano, eu moro no interior de mundo. Né? E aqui é só fazenda. Onde eu moro aqui. Não, as duas, via rádio não funciona. Fazia rádio que nem isso funciona. É, depois de 1000 séculos botaram o fibra ótica aqui. Oxe, Thiago, que mapa é esse? Logo pra você ver. Sei lá, nem lembro o nome desse mapa, porque sei que eu tô morrendo. Ah, eu vou olhar o nome pra te falar que eu não lembro não. Pode crer. Ô, gente, você conhece o Driver Booster? Eu instalei uns 6 drivers e 12 atualizações, se não me engano. Isso é louco. No meu PC demorou um ano pra reiniciar. Cara, qual é a vida do meu personagem, mano? Toma remédio, toma bagulho. Não, eu vou tomar agora. Toma de pirona. É que não tava dando, não dava nem entrar que eu tomar de pirona, mano. Eu vou tomar agora. Toma um xaropinho. Tomar um xarope. Eu peguei gripe aqui, que eu peguei a gripe aqui. Procure por comida no Cellar Storm. Caraca, velho. Procurando comida. Você tem que comer, caralho. Ah, então, eu tava procurando comida, mas. Ah. Como que procura se os bichos não deixam? Entrei no lugar errado ainda. O foda que eu desinstalei. Eu instalei por uma única, a última notícia que eu tive do. Vai, caralho. A última notícia que eu tive do Cyberpunk é. Corrigiram os bugs do jogo. Né? Isso sempre. Isso é bom. Isso sempre vai. Acontecer. Bug. Meu Deus do céu. Sempre vai acontecer. Vou por ele. Pronto. Olha esse dedo, esse moleque. Agora você vai ter que descansar. Saúde. Filho. Valeu. Sai fora, mano. Nossa, lembra? Internet discada, Gê? Eu já passei muito por isso, viu, Gê? Nossa, internet discada era osso, hein, mano? Aquele barulhinho lá. Discada, se daí eu ficar com a internet desconectada pra usar o telefone. Aquela lá. Você não podia usar o telefone enquanto eu tinha internet. Né? É, pior que eu tinha. Minha internet foi discada, mano. Toma. É, eu também era toma, otário. Minha era discada e. A discada pegava quantos kbytes? Vixe, nem lembro, se que era lento, hein, mano. É. Bem lento. Nossa, era muito lento, mano. E quando alguém ligava no telefone, a internet caía. Puta que pariu. É, a internet caía. É pra boa. Olha, olha o jogo que tá em promoção. Uau! Príncipe da Pérsia do 360? Tá saindo de quanto aqui? Tá saindo de R$49,95 por R$12,48. Ah, barato. Resgate. Ah, vamos até dar comida. Resgate um Prime Game. Olha aqui, mano. Apoie seu estúdio favorito e ganhe jogos de jogo todos os meses. Fora. Muito mais que um Prime Game. Darksiders. Tá porta de casa agora, mano. Darksiders, ó, de R$39 por R$9,75. Esse jogo eu vou pegar na agora. Olha aqui, mano. Esse jogo se eu assinar. Se eu assinar o Prime, será que não vem nenhum anúncio da Twitch? Se você assinar Prime, vai continuar tendo anúncio. Você tem que assinar o canal da pessoa.
Ah, inscrição? É, tipo, você assina cartão da inscrição, aí não tem anúncio. Só que o que acontece? Aquela. Você tem que assinar só primeiro. Só da NET conectada. Nossa, era de madrugada que era bom, você né, tem hoje? Que assinar primeiro o Prime. Depois o canal. Era bom dar de madrugada. Você tem que assinar primeiro o Prime, depois o canal. Por quê? Ué. Primeiro assina, primeiro vincula o Prime, depois assina. Oh, sim. Oi, amor. Oi? Eita! Você tem que vincular. A mãe vai cortar pra você, vai lá. Vincular o canal primeiro. Depois que você vincula o canal, você assina o Prime lá no site do Prime Game. Fortnite. Aí depois é que você vem pro canal. Assim. O próximo jogo vai ser esse aqui, a House Flip. Fortnite, quase 50%. É, 50% agora. Metade do caminho andado. Andy. O próximo jogo, House Flipper. Mano, ô Zacarias. Zacarias. É que tá pra você aqui, oi, mano. Você fala da sua internet, mas a minha também pegava uns 10, 15. É, ó. Pegar a gasolina lá. E aí, o celular de torpedo, meu pai amado. É o celular de torpedo, pai amado. Nossa, lembra? Aí saiu aquele LG Quart lá que tinha o teclado embaixo daquele de lado, gente. O torpedo. Puta, era muito gostoso mexer nele. E tava rapidão, mano. Era o famoso SMS. É. Puta, muito gostoso. Ué, quem viveu, né, G? É. Só quem viveu sabe. Hoje, que ano? Oi, Isaac. Vixe, seu jogo tá aqui em promoção, hein? Tenho 19, vou fazer 20 em março. Just Dance 2022. Mano, acho que você não era nascido quase não, mano. Ou devia ser muito molequinho, mano. Eu quero o Fuse. Então não lembro, então. Eu quero o Fuse. Devia ser muito olha, molequinho. Olha, pior que eu tinha grana pra comprar. Na época eu trabalhava na estamparia ainda, mano. Eu tinha aquele Nokia 5200, mano. Caralho. Mas faz o seguinte, junta mais. Eu procurei na internet pra ver qual que era o Nokia. Deixa eu ver. Na época era top, tá ligado? Aí depois eu peguei o N95. Eu comprei o Cyberpunk. E assim fui indo, tá ligado? Mas mano. Nossa! Junta, tenta juntar, Zaga, 300 reais. Olha o Nokia. Pra você ver como que era, hein? E a bateria disso aí era boa. É, mano. Sabe por quê? Porque não tinha muitos aplicativos e não ficava comendo baterias, aplicativos e outras coisas. É, então. As telas também não eram que nem de hoje, né? Então. Isso é louco. Aguentava mais. Eu lembro que eu acho que eu tinha um celular que abria e fechava. Não era desse tipo, não, aquele tipo abria. O V3 também. O V3 era top, hein? Meu pai tinha um. Intercel Pandora. Aí, ó, eu acho que é esse daqui que eu tinha. Esse motor. É esse daqui mesmo que eu tinha. O V3? É, só que eu acho que era só pra brincar. Era top. Tinha um Motorola na Ferg. Da cantora Ferg? É, a pessoa da Ferg. O da Ferg. Minha prima tinha esse aí também. O pior é a edição da Fanta, o Motorola U9, é aquele de flipzinho. Tô ligado. Era edição, bom esse aí também, viu, mano? É uma especial da Fanta. Tem até as músicas dele embutidas no vale. Tá muito lindo, mano. Esse clipe aqui tá... Respiração fraca, ô Rafa. Rafael, pega minha filha aí, por favor. Tá aqui já, galera. Então. Não tem como dar start, né? Vai dar ruim. Call of Duty 3, 69,95. Arrumou agora vamos me esconder agora aqui agora, né? Nesse outro capinha vai bugar o jogo. Boa, gente, vamos ver. É, bugar não, velho. Eu vou continuar escutando tu. Caralho, gente. Aqui rapidão, galera. Pera aí. Oi, já vem. Esse anúncio bem na onda, velho. Oh, reconhece o controle para cá e dentro 4636. Quer dizer então que você é um Gico 92BR. Primeiro e único. Então tá certo. Vocês estão me ouvindo aí de boa? Sim. Vamos, capitão. Boa. Então. Eu não ouvi direito. Não, foi incrível que pareça. Não bugou. Ah, pô, aquele bagulho lá do... O que será que você viu mesmo, Gil? Aquele bagulho do Bob Esponja? Ô, esses eram top, hein, G? Esses aí eram top, hein?
É, não, vai vir de graça aí. O Zaka que me falou, são, falaram que é robô, não sei o que já se confirmou. É, confirmou, o Jatsu lançou o vídeo. Que jogo que é? Onde o Jatsu do seu Xbox anunciou o jogo. É, tá vendo ele bem agora, né? O que, Jatsu? O Jatsu do canal do Xbox, ele fez um vídeo confirmando os jogos da... Os próximos jogos da live do último. Sim, mas agora é oficial mesmo. Pô, o carro não passa aqui não, mano. A live Code e o Game Pass é a mesma coisa? É. Aí a Game Pass do Ultimate é. Eu tenho um Xbox 360, eu tinha live Gold no Xbox, só que não era jogo, era um mês, cada jogo era um mês que vinha, zoado. Mas é o Dark Pictures aqui em promoção. A parte 3 do jogo. A cada certo agora, porque se eu. Nossa, lá que já era, mano. Não, ele é assim, Zaca, ele fala que é oficial, mas na, no comentário fixado ele diz que é rumor. Vai, que é porra. Rumores, né? Ele fala que é oficial, e lá no, no comentário fixado fala é apenas um rumor. Oh, mano, eu dirigi, eu tive acho que uns 2, 3 hoje. Mas aí eu peguei indica, um do Sony Ericsson também, que era muito bom. Tudo indica que vai ser isso aí, tudo indica que vai ser isso. É. Cara, essa pasta da Epic Games aqui tá com quantos giga? 143. A porra. Tá. Eu pensei que esse carro fosse uma escavadeira. Ai, carai. Eu pensei que esse carro fosse uma escavadeira, porque tem um negócio de escavação na frente. É, então, mas é bom porque é bom e ruim, tá ligado, Angico? Nossa, engasguei aqui com... Deixa eu ver se tem algum outro perto da gente aqui. Tá. Vai, galerinha, não sei como vai ser as tabs daqui pra frente não, hein. O apelido do Tio Fen deveria ser Tio Tosse. Não, é que engasguei aqui com o meu computador tá sujo. Engasgou de dessa vez, não foi eu que fiz você engasgar, tá vendo? Mas a cada 5 minutos você tosse, a cada 5 minutos você tosse, tá igual a sua zoe, pô, tá louco. Não, é que eu... Ai, caralho. Aqui, tá aqui com o pó do computador tá sujo aqui. Like. Não limpa, sou burro. Então não olha fofoca, é. Eu sei, cara, mas eu tenho que achar um pano, mano. Eu já comprei, Thiago. Só chegar e instalar, viu, Thiago? Comprou o quê? Eu tenho que achar um pano. Comprou o Cyberpunk? Aí sim, mano. Ô, oh, falaram que o Cyberpunk atualizou e não sei. Ah, tá melhor. Atualizou. Ai, oh, pega uma. Ô, oh, pega uma coquinha nessa vendinha. Ó, oh, Fortnite já tá 94% hoje. Tá quase terminando. Só tá lendo aqui, 300 e poucos mega, tá maluco. Rafael. Bora aqui, bora. A 25%. As TVs estão caras, velho. Só é R$1.000 pra cima. Não, mano, não, calma, mais simplesinha esse preço. E a maioria das TVs agora é tudo smart. Uhum. Ah, mas por um lado, pra tu é bom. Pra tu por um lado é bom. Não, sim. Se eu tivesse cartão, eu não tinha comprado a TV já, mano. Se eu não tinha cartão, pegar não. Aquela. Se tu pegar aquela TV da LG de 50 e poucas polegadas, ela vai ter Twitch, vai ter YouTube, vai ter Spotify, vai ter tudo. Acho que vou fazer cantoria hoje, vou gravar o microfone, não, que eu ganhei de mim, meu amigo de quarta-feira. Ela vai ter até com wireless, com wireless medida. Como que é? Meu nível foi... Ah, você fez aniversário de quarta ou hoje? Foi quarta? Ô, amigo, parabéns, meu. Muito parabéns, vida pra você, pra família aí. Ou pra você, pra família, pra você, né? Parabéns! Deus te abençoe sempre, hein? Essa data se repetiu por muitos, muitos anos, nega. Você incluiu hoje na live? Parabéns mesmo. Não entendi. Nossa, eu baixei palma. Sinta-se abraçada, meu nega. Eu perguntei se a senhoria incluiu o áudio. Inclui. Baixou o Fortnite. Só tirar uma foto aqui rapidão, galera. Pera aí. Agora inicia o Fortnite. Rapidinho, pera aí que eu já volto. Tá, mano, mas o foda é que se eu iniciar eu já vou de ban já. Porque eu tô banido nessa bosta. A gente não sabe. Não, sei sim, pô.
Eu formato PC ele volta, se eu gosto. Mas e se tu criar outra conta, não resolve nada? Não adianta, ele os caras banem o PC inteiro, até o teclado, o mouse, tudo chega lá no computador. Pô, vai banir o teclado, nossa. Bane, porque o teclado e o mouse tem um bagulho que eu esqueci o nome, que eles banem junto também, sabe? Esses filhos das mães. Nossa. Mateta, velho. Isso que é foda, velho. Queria jogar um Fortnitezinho de cria. Minha festa de formatura é louco. É, tem isso também, né? Tá, tô no Fortnite aqui, né? Mas... voltei. Travou o Fortnite. Nossa, tô... mano, eu queria tanto deixar o Fortnite. Eu era. Cara, limpar tudo. Tá porra. Já foi. Que susto, Thiago. O quê? Você deu um tiro, é possível que deu um tiro aqui. Ainda bem que foi aqui. Mano, melhor. Tá dando? É que ó, tem. Ô, Dico, você pegou a skin nova? Hã? Da Complexa? Não, não é que... Você vai pegar? Vai, galerinha, de novo, peraí. Deixa eu jogar um solo aqui, Egico. Deixa eu acionar um Egico aqui. Angico 92 BR. Ih, nem deu pra acionar essa bosta. Já começou a partida. Só bora então. Tô ouvindo minha voz, mó brisa falar aí. Meu. Tem os presentes ainda, meu Deus. Pronto. Qual foi, truta? Sou uma pessoa que não. Meu fone buga nessa bosta. Eu também, G. Já teve um tempo que eu me preocupava mais, tá ligado? De ter as coisas, tudo assim. Mas hoje. Eita, frio. Mas hoje em dia eu nem ligo. Nem antes. Ah, otário. Toma aí, ô trouxa. Eu tô com a minha televisão aqui, tá bom, cara. Tropeçou e morreu. Vou pegar aqui no deserto. Ô, eu que tiro o chapéu pra vocês que estão aqui me ajudando aqui. Obrigado, VG, a todos aí. Pela moral de sempre. Essa tá televisão ruim, eu tô tentando fazer a live, né? Tô pensando em aquele bagulho de novo. Os... sei lá, cara, é um bando. Viado, não vai vir junto comigo. Que porra é isso aqui? Irritante. O quê? É, pela DC não pode, né, G? Explode. Verdade. Deixa eu ver, cara. Eu devia ter contado quantos minutos ia dar pra de kit. Live do melão. Fique bom jogando live do melão. Verdade. Batei um, cê é louco. E lá tem. Toma, vai. Ai, foi de kit. Hein? Ah, que bosta. Pô, e o que mais divulgado lá na vermelha é isso, né, OG? O que mais tem lá de divulgação é isso aí. Pô, Fox, as coisas, Big Brother. Só isso que parece lá agora. Deixa eu testar só o bagulho ali. Tá morrendo em cima do banco, aqui, né? Deu ruim. O que o cara falou? Será que é por causa disso? Está em um lugar. É que a gente acha mais complicado. Ah, eu tinha achado, né, mano? Especialmente clean. Glória, achamos.
Pô, como é que bate o Windows download Windows 10? Tá certo, eu acho. Agora vamos voltar pro carro aqui. A gente meteu o pé daqui. Atualizar agora. Windows 10 upgrade. Ih, ó, dois barricudinhos ali, ó. Três! Vai cair os três. Um, dois, dez. Pera aí, uma pertinha aqui, quero roubar os três. 1909 download. Vai dar 1909. E alguém me viu, aí me vira. Vocês me viram? Então vem, então vem. Vem, vem. Vem correndo, Dona Maria. Toma. 10. Português Brasil. Santa Quadro Beach. Ó, esse aqui ainda não é o que a gente quer, galera. Acho que a gente quer. Do final. Ei, tá ali, tanto ali, eu tô indo pra lá, você é louco, Thiago, vem pra cá. Dos 10, Português Brasil, Brasília, 104. Ih, tá feio aqui, zumbi, hein? Olha só, tá baixando o Windows 10. O mais gostoso de baixar aqui é esse aqui, ó. Eu gosto de fazer isso aqui, ó. Cadê? Muito luz, Deus. Enter, aceito. O cara falou? Claramente que se upa. Tá, usar o spook depois eu cunho. Toma. Usa só spook. Bora? Cadê vocês? Acumula todo mundo junto aí, vai. Olha a foto. Olha a foto. Olha a foto. Toma. Olha o passarinho. Olha o passarinho. Toma, só pra você. Olha o bombom. Uhul. Alguém mais? Ah, eles foram embora. Opa, você tem um... Ah, não. Você é um bombom especial. Toma. Valeu, G. Tamo junto. Obrigado, viu, nega? Vamos ver. Não sei se eu vou fazer live mais tarde, mas... Tamo junto misturado, nega. Obrigadão, viu? Eu vou baixar esse ponto da E. Porque se der, eu vou ficar pistola, né? Vou ter que baixar o Windows de novo. Depende. Ô, Amanda. Tá usando meu celular aí? Ai, eu queria me pegar na coisa de lá. Ah. Tá baixando 5, 4, 3, 2, 1, 0. Pronto. Vamos executar este arquivo. Setup. Oi? Não, não jogou não. O que que é? É o Windows 10 1909. Ah. Ah, mas esquenta meu, porque eu deixei ele desligado pra carregar. Eu acho que eu vou iniciar o PC, rapaziada. Eu vou iniciar aqui. Já volto, não é que vai já, rapaziada. Vai lá. É nóis, eu... Show, tamo junto. Bora, ele tem mais tarde. Tô carregando ele desligado. Tá com medo. É, então, eu tentei fazer, eu pesquisei isso aí também, eu precisava dar conta, só que eu não tinha conta lá. Pô, eu lembro, mano. Não, então, mano, não tem como alterar a senha, não sei.
mas vai gritar. Vai. A mina aqui é zica, cadê? Não sei o que eu quero. Morto ainda? Sai daí, velho. Agora sim, dá pra gente dar uma limpada lá. Toma. Vamos ficar no lugar errado na hora errada. Morreu. Que poteu. Tem que ferrar. Bom, espero que eu não morra, né? Vamos ver. Morre, viado. O que pita ali, ó. Toma. Ah, cagueta. Vou pegar o avatar da mulher. Vou botar aqui no tentão. Dois por preço de um, hein? Toma. Ah, já limpamos aqui já. Boa. Infestação. Agora vamos pra casa. Levar comida que o pessoal tá com fome lá. O pessoal come. Vim atrás aqui ajudar, ninguém quer, né? Vamos lá. Com licença, tô passando. Vou evitar de bater agora porque o carro já tá daquele jeito. Pra parar aqui é rapidinho. Na moralzinha, pra gente poder enxergar os que estouram. Vamos dar um pra nós. Vamos lavar aqui. Olha, um gritador aqui, ó. Morreu. Aí, celularzinho pra puxar. Gostoso. Você como tá muito dia hoje. Até a noite ele quebra. Só ficou baixo pra mim ou é pessoal meu, Diego? Vamos assim? Não, agora tá normal. É porque eu tô indo pra baixo. Então foi pra cima. Arriba. Arriba, abarro, dentro. Ah, tá. Aqui tem todo um esquema. Vamos ver se eles vão vir atrás de mim. Onde é que eles vão vir mesmo? Aqui é pra vocês, aqui ó. Toma. É, voou, hein, filhão. Esse eu vi, hein. Voou, hein. Esse eu vi. Vou dar um Vai, Jesus! Ele voou! Vai, desgraça! Vai, desgraça! Pô, esse lugar aqui é. A base é ótima, mano, mas. É muito. Muito cheio de coisa, mano. Muito zumbi, mano, aqui vem, mano.
É cheio de Deixa eu pegar um monte de comida aqui. E agora não dá pra duplicar. Mudou o esquema de duplicar os itens aqui agora. Agora ferrou. Nossa. Vamos pegar esse aqui. Vamos lá colocar. Um de comida já ajudou. A gente trouxe três pacotes, três sacos. Elimina infestação para melhorar a moral. Calma, relaxa. Relaxa que a gente já vai lá. Vamos pegar aqui os materiais também que a gente trouxe. Deixa esse pacote de comida ali no carro. Porque... Vê lá seus filhos lá, por favor. Pronto. Elimina a infestação. Deixa eu ver se tem alguma infestação aqui. Nossa, só tem duas. Vamos lá então. Estou passando pelo lado errado, Thiago. Pera aí. Deixa eu ir daqui. Então a gente tem que voltar aqui. É aqui? Não. É aqui. Não, também não é. Vai pra cá. Não, vai pra cá. Achei. Consegui. Me achei. Vamos ver, a gente tá aqui. Então, cadê a infestação? Tem uma bem aqui, ó. Então, vamos pegar essa aqui do lado e eu vou a pé. Pra nem saber. Vou a pé pra pessoa desses. Se é pra morrer, vamos morrer. Nossa, não tá tanto, não tá tanto também. Não, mas é, ó, aqui esse mapa aqui é complicado, Gico. Imagina, vamos, vamos chamar eles ali, ó. Vamos ver se eles vêm. O mapa é difícil, né? Aí você chega pra ver, ó. Isso. Vai, parte pra porra. Isso, vai lá, todo mundo. Cadê vocês? Vai, parte pra porra. Todo mundo ali, ó. Tá todo mundo junto pra foto ali, ó. Vai, todo mundo pra foto, vai. Vai, vai pra foto. Isso. Vem. Boa, uma só pra você. Toma. Vai pra lá. Isso, olha o flash. Sorria. Tá querendo vir aqui também, então toma. Isso, vem correndo, vem correndo. Corre. Boa. Só de vocês por causa disso. Vocês são muito gentis. É bem isso. É bem isso, Zaka. Que vale a intenção, né, Zaka? Pô, o jogo, o gosto é quando tem alguma música da flag, Zaka? Ah, ele tá aqui não. É bom saber, porque quando eu vou fazer o lag, tem que tirar. Pronto, infestação aqui já era. É. Se der também, eu tô um pouco mexendo. Vou fazer de qualquer maneira. Vou fazer um. Então, não sei, eu comprei ainda. Tem que ver com o povo chão, né? Tá vendo meu gramado aqui, ó. Só que o povo chão precisa. Tá minerando, buscando ouro, é? É, então. Ah, mas assim, ele pode fazer o começo e depois continuar com o povo chão. Ah, aqui já era. Delivery. Deixa eu ver se tem alguma coisa pra gente evoluir aqui. Não, tô ligado. Sim. Deixa eu arrumar aqui, deixa eu ver. Vou chamar vocês, ela se queria pegar spoiler. Aqui.
mesma coisa o The Division 2. Quando tem algo pra comprar, a gente tem que ajudar ele a subir de nível. Ah, precisa que eu tinha subido um pouquinho o nível lá do The Division 2 lá, que eu. É, o bom é que o seu save. O bom é que o seu save continua, ele. Você não perde. Tá salvo, o save tá salvo. Porque aquelas 10 zonas que teve lá no. Eles tentam pra jogar de graça, ajudou você pelo menos. Não, eu tava com o jogo, tá ligado, todo, mano. Mas aí eu não joguei, não. Vacilei. O importante é ter o jogo, né? Nem a DLC. Não, com certeza. Não tem pressa não, mano. É, mas assim, no caso do... É, mas no caso do Thiago, Zaca, o que importa é ter o jogo. Ah, eu não vi pra DLC não, mano. Claro que é DLC, completa o jogo, mas tendo o jogo pra jogar, tá bom. Ah não, sim, isso aí sem dúvida, mas oxe, tá bom pra caramba. O The Division 1 a gente nem terminou. É bom você ter o jogo completo, as DLC pra você poder fazer ele completo, tá ligado? Mas se não dá... O The Division 1 só falta pra mim o Season Pass. Só falta pra mim esses peças de divisão. Parar aqui, peraí. Vamos tirar essas aqui. O The Division 2 de expansão só tem aquela Warlords New York. É a única que tem de expansão lá, que é até onde eu sei. O resto é tudo pacote de roupa. O resto é tudo pacote de roupa, essas paradas também. Mesma coisa de Escalade 4, tem um jogo com todas as DLCs. O resto é skin. Tem. O resto é skin GTA, meu GTA 4. É, eu comprei o de Escalade 4 Gold Edition quando eu comprei. Tava 89 e pouco. Bom, galerinha da Twitch, eu vou fechar aqui a live aqui, que tá meio ruim pra jogar aqui por causa da televisão. Mas. Valeu. Depois a gente tá de volta. Só vou fechar lá, mas a gente volta depois. Tentar ver o que eu posso fazer aqui pra melhorar isso aqui. Mas eu jogo na sala, vai. Sei lá. Tem porque aqui não dá pra jogar melhor. Não. Ainda, ó, agora à noite, que agora o jogo tá à noite. Pra jogar não dá não. Vou te mandar um vídeo depois, Edinho, pra você ver como que tá a TV. Como nossa, tá zoado. Bom, na valeu família. Fiquem todos com Deus e eu. Fui valeu. Até a próxima. Foi. Valeu. O que você quer saber, Zaca? É, como que eu faço essa live aí, pela teste? Ué, abre o guia da Xbox e vai lá em captura, igual no Mixer. Ah, captura. Aí transmitir, streaming ao vivo. Streaming ao vivo.